Salve, salve, Vikings e Valquírias da minha amada Midgard. Aqui é o Vini e hoje estamos aqui com o quadro de Brasil News, que vai vir com as notícias mais quentes do game durante essa semana. Eu vou falar de uma teoria das conspiração que está rolando na internet. Deixa eu arrumar o cabelinho. É sabido que a Ubisoft sempre esconde qual vai ser o próximo Assassin's Creed nos seus próprios conteúdos. Isso foi comprovado com uma arte feita pelo artista Martin Deschebault, acho que é assim que fala o nome dele, que aparece um hall da Abstergo com um guichê com várias imagens atrás. Uma das imagens que a gente vê é essa aqui, que mostra uma igreja com uma arquitetura bem parecida do primeiro Assassin's Creed. A segunda imagem que a gente vê é da Capela de Santa Maria del Fiore, que é uma referência escrachada do Assassin's Creed 2. Outra imagem que temos é a imagem de uma ilha tropical, que é a referência direta a Assassin's Creed 4, Black Flag. Temos também a Catedral de Notre Dame, que essa imagem é de muito antes do Assassin's Creed Unity ser anunciado. E temos também o Big Ben, mostrando que o jogo desse ano, que é o Assassin's Creed Victory. E por último, a última imagem que temos é essa aqui, que é um templo japonês. E é sabido por todos os fãs de Assassin's Creed que há muito tempo é pedido um Assassin's Creed no Japão. Só temos que esperar até 2016 para descobrir se essa teoria é verídica ou não. E aí, galera, prazer, aqui é o Bruno. Uma boa notícia que eu acredito que muitos já devem ter lido no post que eu escrevi no blog é a World of Warcraft fez 10 anos ano passado, em outubro, se não me engano, ou segundo semestre, vou deixar bem amplo assim. Pra comemorar, eles deram alguns presentinhos para os jogadores. Atuais e até os grandes antigos. Entre eles estão o Korg, é um petzinho fofo até, vai ter uma imagem aí agora mostrando, acredito. Tem também uma raid clássica que ela foi remodelada para o level 100, que agora é o novo limite de level do WoW. E por último, mas não menos importante, tanto é que essa está sendo considerada por mim uma das grandes premiações que eu gostaria de ganhar, é uma estátua de bronze, cara, de um orc montando um lobo, sendo que essa estátua, ela é a mesma, ela só é um tamanho reduzido da mesma estátua que tá na frente da Blizzard, ou seja, da empresa, tipo, imagina aquela porra gigantesca, que eu acredito que também esteja a imagem aí mostrando para vocês, só que em miniatura em bronze, para você. Claro, não são todos os jogadores que estão recebendo esse prêmio, são apenas os jogadores que se inscreveram. Que se inscreveram não, que compraram o jogo logo no início dele, ou seja, há 10 anos atrás, 2004, quando o jogo tinha acabado de ser lançado, os jogadores que permaneceram jogando nele estão até hoje jogando, ganharam essa estatueta, estão ganhando essa estatueta. Portanto, acredito que essa tenha sido a única notícia que eu iria passar para vocês. Acompanhem o canal, acompanhem o blog, eu estou tentando manter um fluxo constante de notícias lá também no blog. E é isso aí, galera. Muito prazer aí a todos. E fica aquele abraço. Falou, valeu, é nóis. Fala galera, então como muitos estão sabendo, a Nintendo declarou oficialmente no dia 9 de janeiro de 2015 que ela vai parar de vender produtos aqui no Brasil. Só que com muitos sites, muitas fontes abordaram esse assunto, ficou confuso para algumas pessoas. Então eu vou fazer aqui um pequeno resumo sobre o que realmente aconteceu e quais as possíveis consequências disso no cenário brasileiro. Bem, o que aconteceu foi simplesmente que a Nintendo vai se retirar do mercado brasileiro e não vai mais distribuir oficialmente os seus jogos e seus videogames aqui. Segundo Bill Van Zyl, que é o representante da Nintendo na América Latina, tiveram basicamente dois motivos para isso ter acontecido. O primeiro é o fato de não termos uma operação de fabricação local aqui no Brasil. Ou seja, os produtos que a Nintendo vendia aqui no Brasil, eles não eram fabricados aqui no Brasil, eles tinham que ser importados. E aí vem o segundo motivo,
que são os impostos. É, porque aqui no Brasil, os videogames são taxados como jogos de azar, o que possibilita uma taxação de até 124% do valor do produto na importação. Como possível consequência disso, não é que os jogos da Nintendo vão parar de ser vendidos aqui no Brasil, mas sim que os estoques que os lojistas têm aqui no Brasil, quando acabarem esses estoques de jogos já importados aqui no Brasil, os jogos provavelmente vão começar a ser vendidos por um preço um pouco maior, porque vai ser um pouco mais difícil dos lojistas obterem esses jogos. Porém, a assistência técnica e garantia, que são atendidos por outras empresas, são serviços terceirizados, vão continuar os mesmos, e também as vendas virtuais continuarão as mesmas, por mais que alguns usuários venham encontrando dificuldade de realizar as compras dos produtos virtuais no 3DS, tanto no 3DS quanto no Wii U, por causa de conflito de cartão dos bancos com moedas estrangeiras. É isso, obrigado. E aí, meus guerreiros e guerreiras, a caminho de Valhalla. Esse é o Yggdrasil News, e aqui quem fala é Lynx, também conhecido como Typhonte. Sim, Lynx é meu nome. Hoje eu vou falar de um jogo que eu tô esperando muito, Mortal Kombat 10. Mortal Kombat foi um dos primeiros jogos que eu joguei na minha vida, quando era pirralho. Naquele tempo que teu primo, que tinha o console, dava um controle pra você, você achava que tava jogando, quando via tava desligado aquele filho da puta. Enfim. Mortal Kombat 10 vai trazer muitas novidades para a série, muitas mesmo. Já de quebra, já foram confirmados 14 lutadores, sendo desses 4 novos. Os 10 já antigos, já bem conhecidos nossos, são Ermac, Goro, Kano, Kitana, Kung Lao, Quan Chi, Raiden, Reptile e, não podia faltar, os arqui-inimigos Sub-Zero e Scorpion. Dos novos, são Cassie Cage, a filha da nossa linda Sonya Blade, da estrela de Hollywood, Johnny Cage, Devora, que é um tipo de rainha dos insetos, que, pelo que eu vi nos vídeos, tem asas e usa larvas, insetos como arma, Pharah e Thor. Pharah é uma anã, que usa uma armadura, enquanto Thor é um monstão tomador de whey que arremessa Pharah como um ataque especial. Além desses, tem o Kotal Kahn, que possivelmente vai ser o novo chefe. Ele, pelo que eu vi, é o sucessor do Shao Kahn. Teoricamente, ele assumiu o posto de imperador do Outworld assim que o Shao Kahn foi derrotado no Mortal Kombat 9, lá, 2011. Além dessas novidades, né, personagens novos, agora todos os lutadores terão 3 modos de luta, cada modo focado em algum tipo de combate, de perto, de longe, mais ágil, mais forte, mais voltado para a defesa. Isso, segundo os criadores, foi feito para tentar, além de inovar, trazer um novo equilíbrio para a série, para não ter mais aqueles comentários: ah, Scorpion é melhor que Sub-Zero, Sub-Zero é melhor que Raiden, e por aí vai. E além de tudo isso, para nós brasileiros, ainda tem uma grande novidade, que o jogo vai ser inteiramente localizado para o Brasil. Primeiro Mortal Kombat inteiramente localizado para o Brasil. Ou seja, será dublado. Ainda não sabe até onde vai essa dublagem, se esperamos que não seja dublado frases imortais como Finish Him, Fatality e Get Over Here. Porque ficaria ridículo, vem aqui, não sei nem, fatalidade, enfim, ficaria ridículo, esperamos que não seja traduzido essas coisas, vai ficar uma merda se traduzir. E bem, é isso, o Mortal Kombat 10 vai ser a sequência direta dos acontecimentos do Mortal Kombat 9, e vai ser lançado no dia 14 de abril, vai ser lançado para PlayStation 4, Xbox One, e PC. Fora isso, boatos de que também será lançado para PlayStation 3 e Xbox 360, porém ainda não foi confirmado. Não sou o Mario, nem o mexicano.
E aí, pessoal? Hoje eu vim mostrar aqui para vocês quais serão os jogos disponíveis para Xbox Live e PS Plus para o mês de fevereiro. Veja aí. It draws a red box. Brothers, A Tale of Two Sons. Sniper Elite 2. Apotheon. Transistor. Thief. Yakuza 4. Rogue Legacy. Kick and Phoenix. E é isso, pessoal. Curtam o vídeo, se inscrevam em algum link que vai estar por aqui e também sigam a nossa página no Facebook. Obrigado, valeu!